Você vai assistir um depoimento real. Meu pai foi acometido pela Covid-19. Chegou um dia que a médica ligou para mim e disse: Ana Helena, infelizmente, seu pai está com uma hemorragia muito forte e se ele passar dessa noite, ele vai ser um milagre. Pós-Covid, o pai ficou com sequelas ainda das lesões por pressões e ficou fazendo hemodiálise. Ficou com um pouco de Parkinson também, sequela neurológica do Covid. E uma disfunção em uma das veias de coração também. E 30% da capacidade pulmonar. Quando eu vejo essas pessoas assim, aglomeradas, é revoltante demais. Demais porque os hospitais estão lotados. Eu não quero perder, não quero passar pelo que eu passei, porque não é fácil. Se cuide, não brinque com essa doença. Covid-19. Tá na hora de todo mundo se ligar. Prefeitura do Natal.